Boa tarde para todo mundo, quase boa noite. E iniciar agradecendo a Graciela e a direção aí do coordenação da pós-graduação do Instituto essa oportunidade de participar dessa celebração, né, de 50 anos. E dizer que para mim é muito prazeroso essa oportunidade, porque eu tenho uma profunda afinidade com o estudo de Química e ela se deu até pela própria formação que eu adquiri. Eu já antecipou alguma coisa, mas eu fui aluno da escola, né, em 67, foi quando eu entrei, escola de Química, na ocasião era a Escola Nacional de Química, né? Então isso na Praia Vermelha ainda. E fizemos então, tivemos esse privilégio, né? Nós, ele citou alguns professores, o Hadler, e vários outros, né, que ele citou, que participaram dessa iniciação científica, que foi chamada de turma experimental. Né? Na verdade, na intimidade, a gente era chamado de X-Toboy. Né? É assim que... Sim, mas... Então, tá bom. E aí, tinha X-Togel também, é claro. E essa oportunidade foi única e especial porque nos permitiu uma formação diferenciada. Porque havia todo um ambiente fértil, né, para que nós nos desenvolvêssemos como cientistas. Desafios complicados, né, como ele citou, mas uma interação muito forte. Porque o Jari estava dizendo, quando nós entramos, né, a turma experimental começou em 68, se não me engano, ele já era formado, né? Então tinha Jari, tinha Bica, o Chaer, né? Vera Lúcia Soares, isso do que eu estou me lembrando agora. Não era formado. Quer dizer, não era, sim, mas então, eles não eram formados, mas eles já eram uma turma, já tinha mais cascuda, né? Digamos assim. E eles nos davam aulas, nos davam complementos de formação, né, em química orgânica, em análise instrumental, etc. Mas, quer dizer, resumindo a conversa, eu queria tornar a palestra menos personalista possível, né, porque essa não é a intenção. Mas, de qualquer forma, é bom que vocês entendam aí a trajetória. Tudo isso aconteceu na Praia Vermelha, ainda na Escola de Química. E, num dado momento, eu esqueci de falar do Cavalhar, né? O Sérgio Felipe Cavalhar, ele vai aparecer aí. Reginaldo, enfim, outros tantos. Num dado momento, nós nos aproximamos profundamente da química, né, e ficamos distantes da engenharia química, nós que estávamos na escola de química. E surgiu a oportunidade de nós fazermos iniciarmos a pós-graduação, desde que nós nos formássemos e nós já tínhamos, digamos, os créditos mínimos, ou praticamente quase todos os créditos, para ingressarmos no Instituto. Então houve uma transferência em um grupo, né, um grupo de uns 15 mais ou menos, né, que vieram da escola para o Instituto, e complementamos a nossa formação de graduação com disciplinas da pós, coisa que hoje em dia é meio que corriqueiro, né? Então, com isso, nós formamos então no Instituto, mas na verdade eu nunca tinha vindo no Fundão, né? Um dia, né, fomos informados em 1970 que, olha, hoje é o dia da colação. Então a gente veio aqui, foi a primeira vez que eu vi o Fundão na minha vida. É muito curioso essa coisa, eu acho que vale a pena contar. Enfim, vocês vão perceber, fazendo um parênteses, que essa minha apresentação, essa palestra, é sessão nostalgia mesmo, né? Não tem outro nome. Mas acho que faz parte e acho que se adere bem aí à celebração dos 50 anos. Então, vocês sabem, conhecem bem o Instituto, lá ali onde é a Xerox, se não me engano, ali tinha uma sala comprida, longa, que era onde a congregação se reunia, congregação do estudo de química da UFRJ. E essa congregação era composta de pessoas que, eu vou falar o nome de alguns, vocês vão se lembrar, ou se não conheceram, mas vão ouvir, vão identificar, né? O professor Caldas, né? Professor Gentil, professor Horácio, professor Zamit, professor, enfim, Dilza, enfim, Coutinho, né? Foi diretor da... Enfim, provavelmente o Cláudio também, não me lembro. Enfim, eu sei que tinha esse naipe, né, de pessoas dessa dimensão. E então, todos naquela época, as pessoas andavam de terno, né? Então, a reunião da congregação, todo mundo de terno e tal. Então, entrou aquele grupo do qual eu participava, desavisado, porque eu fiquei sabendo o dia. A gente estava tipo sandália havaiana, assim, nesse nível, né? A gente entrou nesse local, né, a congregação, aí foi risível, né? Quer dizer, pô, os caras olharam assim, pô, realmente. E tinha uma pessoa, uma formanda do Instituto de Química mesmo,
que tinha sido preparada, ela sabia que ia se formar e estava lá a caráter, né? Porra, estava um dia mais frio, sal, agosto, então ela estava assim, quase de pele. Foi uma coisa muito gozada, inesquecível, né? A dificuldade foi dizer para minha mãe que eu tinha me formado, né? E ela não ia assistir a minha... Eu sou filho único. Pô, mas tu não vai ter formatura, não vai ter foto, não. Não vai ter. É melhor não ter. Mas eu queria, então, antes de mais nada, explicar, né, esse título enigmático, né, que não tenho vocação para Hitchcock, mas me pareceu uma maneira de simplificar a coisa. Quer dizer, do Ike, né, eu já coloquei um pouco do que aconteceu conosco, quer dizer, a partir de 70 nós nos formamos, em 72 eu fui contratado como auxiliar de ensino do departamento de na época era geral inorgânica, né, agora inorgânica. Em 71 a gente já dava aula, né, com o professor Vicente Gentil, que vocês devem ter ouvido falar, né, da corrosão e tal. E então se iniciou uma longa trajetória de interação com o Instituto, quer dizer, a minha formação está toda no Instituto, com certeza. Então essa trajetória foi de 72 até 99, quando eu então me transferi para a escola. Vocês vão me perguntar por que você fez essa transferência. A razão é que, enquanto a empresa existiu, né, enquanto ela houve a presença do Grupo Química, nós éramos professores em tempo parcial. E quando a empresa iniciou as atividades, eu passei uma das opções era ser professor de dedicação exclusiva. E eu era do departamento de inorgânica, né, a minha formação era inorgânica. Então, a dificuldade era natural de como é que eu ia contribuir para esse departamento. Muito pouco. Não tinha formação como outros têm, né? E, além disso, eu tinha, ao longo dessa trajetória, digamos assim, extra-universidade industrial, adquirido todo um conhecimento, toda uma relação, toda uma ligação com o mercado, né? E, na ocasião, a escola tinha uma disposição mais explícita de interação, havia mais comunicação da escola. Isso já mudou hoje em dia, mas naquela ocasião era assim. Então, me pareceu mais lógico eu fazer essa transição. E ela foi feita, o Instituto, quer dizer, o departamento na ocasião, quer dizer, foi elegante, né, em deixar que eu saísse, e a escola me aceitou, né, para o departamento de processos orgânicos. Então, e eu fiz uma escolha aparentemente bem sucedida, correu tudo bem também comigo lá. Talvez se eu estivesse aqui, se eu ficasse no Instituto, também aconteceria algo semelhante, mas de qualquer forma não foi uma opção, mas não houve nenhuma razão que não tenha sido essa, quer dizer, a afinidade, a interação, a ligação forte, sobretudo emocional com o Instituto é determinante. Então o IQ vocês já entenderam, o GQ, ele já antecipou, é a sigla de uma empresa chamada Grupo Químico, que eu vou fazer algum tipo de abordagem, até porque queria muito enfatizar, e isso é importante, né, talvez seja o tema mais importante da nossa colocação, da possibilidade que existe real da gente se transformar em empresário. Ou seja, a formação que nós adquirimos e vocês estão adquirindo também, quer dizer, incluindo o pessoal de graduação, é certamente o suficiente para que seja uma alternativa. E a gente aproveitou essa alternativa e criamos essa empresa que eu vou começar a falar. Bom, antes de mais nada, vamos fazer um roteiro, né? Quer dizer, o roteiro está aí, vamos falar da origem do Grupo Química, o cenário, né, naquela época, para vocês entenderem a oportunidade que surgiu de nós criarmos essa empresa, uma certa trajetória que a gente desenvolveu e algumas contribuições que a gente fez. E alguma coisa, para não ficar um assunto nostálgico completamente, eu pensei algumas das coisas que eu ando fazendo ultimamente, um pouco parecidas com a visão que o Cláudio tem, ele colocou já explicitamente, né? Quer dizer, uma pretensão, uma disposição, eu diria quase uma obstinação de desenvolver soluções, de trabalhar com o objetivo de dar soluções viáveis. Quer dizer, nada contra qualquer outro tipo de abordagem tecnocientífica, evidentemente, quer dizer, eu diria até que é indispensável, mas a pretensão é exatamente dar soluções simples para problemas que são aí disponíveis. Então, esse traço comum a gente com certeza tem. E isso vai aparecer um pouco nos resultados que vocês verão aí, alguma coisa que até me fez ganhar o tal do prêmio da Biquinha do ano passado. Eles entenderam que esse conjunto de coisas foi, enfim, passível de ter a premiação, eu fiquei muito orgulhoso, naturalmente. Sobretudo porque foi um prêmio de tecnologia, né? Eu achei que foi, me senti particularmente bem aquinhoado, né, pelo fato de ter recebido esse prêmio. Bom, mas então, vamos falar então da origem, né, isso aí eu botei de propósito, evidentemente não dá para ler direito, né, mas eu recuperei esse papel
E esse fluxograma que está aí, ele reflete um pouco a abordagem metodológica que a gente teve que ter para poder fazer os trabalhos de geoquímica orgânica na ocasião. Vocês, talvez alguns de vocês, conheçam, o xisto é um material, mineral, com cerca de 10% de óleo, mais ou menos, né, dessa ordem de grandeza. É um material complexo, é uma rocha, né, que tem óleo embebido. E a geoquímica e os estudos que nós começamos a desenvolver, em geral, partiam da extração desse material bituminoso da rocha. E essa extração é feita com solvente, naturalmente, e nos levou a uma necessidade de a gente gerar solventes limpos. Esses solventes até já existiam, né? Existia uma certa disponibilidade, como ele falou. E aí eu vou fazer aqui um salto, né? Quer dizer, o cenário que nós tínhamos na década de 70 eram essas empresas que vocês estão vendo. Algumas ainda existem, outras nem tanto. Então a gente tinha a Merck, a Baker, a Carlo Erba, a Riedel, a Mallinckrodt, Sigma Aldrich sempre mais. E a Chemibrás, né, uma empresa nacional, né, que tinha reagentes. Talvez vocês encontrem algum laboratório, algum remanescente dessas empresas. Mas de qualquer maneira, essencialmente a Merck, né, ela tinha um site aqui no... Tinha, não tem, né? Nem sei o que aconteceu com aquele site, né? Enfim, tem um site lá em Jaguarepaguá. Tinha a Baker, tinha alguma coisa, a Carlo Erba também tinha alguma coisa. Enfim, eles tinham uma atividade industrial aqui no Brasil. Mas esses solventes, para espectroscopia, para análise de resíduos de pesticidas, naquela ocasião nem tinha direito a HPLC, não tinha sido desenvolvido ainda. A HPLC começou já ainda na década de 70 também. Esses solventes eram importados. E eu não me lembro, eu tentei, o Evandro, um parceiro meu, nós fizemos juntos essa empresa, também do Instituto, e eu tentei buscar uma relação de preço na época, mas é tanto tempo, né, muito, né, não fica difícil. Né, tinha uma relação que a gente fazia sempre, que era a brincadeira, que era um litro de etanol via HPLC custava um litro de uísque importado naquela época. O uísque importado naquela época era muito mais caro. Então, ou seja, era embora o projeto de histoquímica tivesse recursos, e não chegamos a falar nisso, esses recursos vieram do BNDES, né, dos Funtechs, quer dizer, recursos que permitiram uma montagem de uma infraestrutura analítica e excepcional, né, com certeza. E, bom, o Gerson está aqui me olhando, mas o Gerson também participou desse negócio, né? Enfim. O pessoal do cabelo branco pode ter certeza que está nessa parada, entendeu? É só olhar, é fácil, né? É mole de ver quem é que estava nessa parada. Então, bom, aí, enfim, o fato é que, embora houvesse a disponibilidade, tinha um problema na importação, que, aliás, é permanente. Você vai importar, tem um oceano entre você e o produtor. Então, e era muito caro. Então, a gente começou um trabalho sistemático de purificação do solvente. Purificação essa que geralmente você começa com uma destilação, ou mais destilações, mas sobretudo ela visa você obter um solvente cujo resíduo é limpo. Porque o resíduo é que tem. Porque no fundo, quando você faz uma extração, no final você vai evaporar o teu solvente e fica o resíduo. Se o resíduo tiver alguma coisa, essa alguma coisa vai contaminar ou vai interferir na tua amostra. E a gente trabalhava frequentemente em nível de traços, né? Analisando estruturas hidrocarbônicas, como foi o caso do Carvalhais. Os oxigenados, né, cetonas, aldeídos, acho que foi o Reginaldo, enfim, cada um tinha uma parte. Mas de qualquer maneira, a coisa sempre passava para você extrair o xisto ou outro sedimento e concentrar aquilo de tal forma que você tivesse sedimento, e aí você começar o trabalho de purificação, extração, de separação, etc. Então, esse gráfico aí. Agora eu vou voltar para o outro, né? Então, esse troço aí que é antigo, né, eu fiz questão de botar para você, não vou entender, mas enfim, é basicamente um fluxograma em que você tem uma destilação, que você tem um resíduo, depois você tem um outro resíduo e assim por diante, e você controla esse resíduo para você saber se ele é branco, né, se ele tem alguma coisa. Aí, essa também é uma figura jurássica, né, como diz o Jari. Onde aparece uma publicação, tá vendo ali? Ó? Não sei se vocês conseguem ver, mas eu tô vendo, aqui dá para ver, uma publicação envolvendo Sérgio Freire de Carvalhais, que era um professor, né, que já falecido, da escola, do Instituto de Química, e o Hadler, né, Francisco Aquino Hadler.
Então eles fizeram um estudo mostrando, tá vendo, resíduos de destilação no cloroforme PACS. Ou seja, os solventes que nós dispomos de fabricação nacional aqui, né, eram solventes chamados para análise. São os atuais. E esses solventes não são adequados para fazer esse tipo de trabalho. Quer dizer, se você fizer uma, como está mostrado ali, se você fizer uma concentração desses solventes e analisar o resíduo, você vai ter tudo isso que tem aí. Aí, esse é um pedaço do paper que eles fizeram na época. Então, o que aconteceu foi que nós montamos uma linha de destilação, com muitos destiladores, e começamos a produzir esses solventes, né? De todos os tipos, né? E isso nos deu um grande conhecimento, e a gente começou a evoluir nesse processo, começamos a ver o mercado e tal. Eu não vou entrar em contar a história demais, mas de qualquer maneira, o que eu quero chamar a atenção e enfatizar, exatamente o fato de que uma atividade séria, profunda, bem conduzida, né, ao nível de uma atividade tecnocientífica na universidade, nos deu uma capacitação, nos deu possibilidade de ousar e aí montar uma empresa, e a empresa teve uma trajetória importante, 20 anos mais ou menos, que ela chegou a funcionar. Então, eu queria destacar isso, né, que essa formação foi definitiva, ela foi fundamental para que a gente pudesse chegar a esse ponto. Bom, e aí, é claro, eu tive algumas dificuldades de, né, estar conversando com o Evandro, não consegui achar muita coisa, porque, pô, muita coisa se perdeu. E aí eu vou fazer um mosaico aí de coisas que eu fui conseguindo pegar, e aí a gente vai conversar um pouco. Bom, eu falei então que esse era o cenário, e esses seriam os nossos concorrentes. A nossa vantagem competitiva era basicamente a possibilidade de fabricar os produtos no Brasil. E uma margem absurda, né? A margem de contribuição, que a gente chama, a diferença entre o preço de custo e o preço de venda, muito grande. Porque, como eu disse, os solventes eram importados, eram caríssimos. E além do problema do preço, você tinha um problema do suprimento. O cara não tinha, pô, você quer importar, o troço não chegou. Enfim, então a produção local tem essas vantagens. Então a gente entrou no mercado que era constituído essencialmente de multinacionais, até porque a Quimibras ela tinha uma atividade muito, tinha também reagentes analíticos, mas ela tinha uma atividade muito mais na área de sólidos, né, de sais. Eles faziam sais, Dini, né, que era uma outra marca deles. Então aí, gente, eu resgatei essa cartinha aí, essa carta, ela não está datada, mas deveria ser 3 de novembro de 76, foi quando a gente montou a empresa. E aí tem uma carta dizendo: é com prazer que comunicamos a Vossa Excelência a inauguração da empresa Grupo Quimio Industrial Limitada. Oferecemos a linha de produtos, etc, etc. Esse aí é um detalhe. E aí a assinatura do Evandro, né, está aqui do meu lado, eu, Sérgio Carvalhese e a Vera Lúcia Pereira Soares, que na ocasião estava conosco também, professora. A Vera está aposentada já? Está em vias. Está em vias, né? Bom, estou com o meu também, estou em vias. Né? Enfim, a gente insiste, né? De qualquer maneira, então, o que só para também dar uma informação adicional, você vai dizer: pô, mas como é que dá para montar uma empresa assim? Pô, isso não é trivial. E não é mesmo. Na verdade, esses quatro que foram os signatários, né, e tal, mas na verdade teve mais gente na parada. O próprio Faria, né, num dado momento, o professor Faria. Faria no início participou, depois teve o Renan, que também é falecido, também participou. Mas quem botou, como a gente diz na gíria, quem botou na reta mesmo fomos nós quatro. E aí a coisa seguiu. Mas então, como é que faz? Aí o que a gente fez? A gente, eu procurei muito, mas eu não consegui achar. A primeira nota fiscal que nós temos foi do Instituto de Química do professor Bruce Kogler. Então, foi o cara que apostou na gente, né, e fez a primeira nota fiscal. Eu tinha essa nota, mas não sei onde é que ela está. Então foi a primeira nota, o Instituto naturalmente colaborou conosco. E a gente começou a buscar possibilidade, quer dizer, no NPPN tinha muita gente conhecida, o Sempes, né? O Sempre Pesquisa da Petrobras aqui na... E a dificuldade era você mostrar o produto, né? A gente tinha que levar o produto, o cara usar, e essa era a dificuldade e ao mesmo tempo a vantagem. Por quê? Esses produtos que nós propusemos a fazer e fazíamos, né? Eu vou dar alguma descrição posterior depois, eles tinham uma qualidade intrínseca, porque era um produto que... Para ter aquela característica de transparência espectroscópica ou de resíduos baixos, ou seja lá do que for, teria que ter sido processado. Não tinha como você comprar um produto e fazer nenhuma mágica e ele virar, porque os produtos chamados PACS, os produtos para análise, frequentemente não são... eles já estão prontos, é quase que um processo de reembalagem, né? Uma reembalagem consciente, com controle, mas não tem uma grande agregação de valor, sob o ponto de vista de purificação.
Mas não, nesse caso não, esses solventes, que foram os primeiros produtos, eles tinham uma qualidade intrínseca. Então, quer dizer, quando a gente conseguia convencer o cara a usar o solvente, a testar, né, a Petrobras, por exemplo, na Roche, lá nas empresas farmacêuticas, que a gente tinha algum conhecido, o cara olhava e dizia, pô, isso aqui é bom, quer dizer, não, isso aqui é realmente bom. E aí o processo se desencadeou e não foi fácil, mas enfim, a coisa foi evoluindo e isso foi realmente uma vantagem. Com o tempo, a gente naturalmente diversificou e começamos a produzir sais, produzir outras coisas, né, que foram sendo possíveis, né, a empresa foi incorporando e tal. Aí eu fiz a trajetória foi mais ou menos essa, né, uma coisa bem grotesca que eu fiz ainda, porque pô, eu para fazer isso no PowerPoint ninguém merece, né, sou bem ruimzinho mesmo, mas enfim, dá para quebrar o galho. Então a primeira, em 76 a gente estava numa casinha lá de 90 metros quadrados, lá na rua, a rua Barreiros, né, ali na Penha, depois aí, porra, alguns anos depois, 3 anos depois, a gente já não cabia mais lá dentro, porque começando a vender muito e não sei o que e tal, e aí fomos para um outro galpão na Boa do Rego, né, estando ali perto, depois, um pouco mais tarde, em 82, a gente foi para um outro maior, na rua Jacurutá, e ao longo desse período, de 92 a 96, a gente construiu uma unidade enorme lá na praia, lá no Instituto Industrial de Campo Grande. Aí já era um baita de uma indústria, né? Uma coisa grandona e tal. E foi a trajetória, do seu ponto de vista, de dar uma dimensão da como é que a coisa foi se expandindo, né? Como é que a coisa foi crescendo, essa dimensão do espaço, né? Ele pode dar essa ideia. Bom, então, isso aí uma propaganda na época que nós fazíamos. Essa transparência, no caso, isso aí é transparência. Dá para perceber que é transparência? Enfim, eu digitalizei, mas era uma transparência. Enfim, ela tinha aí uma descrição dos solventes para análise de resíduos de pesticidas, né? São solventes que são usados, né? São indispensáveis para você fazer exatamente análise de resíduos de pesticidas. Ou seja, você vai usar esse solvente, vai fazer uma extração de uma carne, numa soja, num algum tipo de produto que seja suscetível de contaminação nesses de traço de pesticidas, e aí você tem que ter um solvente absolutamente limpo. O resíduo do resíduo do resíduo, e a coisa de PPB, né? PPT, na verdade, né? É muito, os teores são muito baixos, e a gente, quer dizer, geralmente se usa para detectar esses resíduos, né? Sulfurados, nitrogenados, clorados e tal, detetor de captura de elétrons, que é um detetor que é bastante sensível para esse tipo de estrutura. Então, esse... Como é que é? Isso aqui é uma... É um sistema de concentração de solvente chamado Coderna Danish, né, que é um sistema que é usado para concentrar o extrato, né, que você tenha interesse, tenha necessidade de análise de resíduos de pesticidas. Bom, mas então, vamos continuar. Aí, solvente para UV HPLC, aí a HPLC começou a bombar, e aí a gente lançamos os produtos, e nós fomos certamente os líderes aí da América Latina, certeza, México a gente nunca tem certeza, porque é colado lá em cima, mas eu acho que no México não tinha, mas para baixo não tinha nada, ninguém fazia nada parecido. E eu acho que nem sei se ainda faz hoje, né? Não tenho a menor ideia. O Brasil não faz mais. Não, a Vetec faz alguma coisa, assim. Né? A Vetec... Mas agora, então, a Vetec não faz mais nada. Enfim, tá bom. Pô, tá bom. Enfim. Bom, eu vou passar rapidinho. Isso também é jurássico. Né? Eu peguei um catálogo velhinho, já tá bem amarelinho, né? Dá para perceber que ele está meio sujinho, mas é assim que ele estava, digitalizado. Só para vocês terem uma ideia da dimensão, da quantidade de produtos que a gente tinha, uma quantidade grande de produtos, uma linha bem diversificada, um de sólidos. E aí, alguns flashes da empresa, né? Eu ando ficava nesse Ciola, que é um cromoforo gasoso nacional, né? Feito pelo Rômulo Ciola. E a gente comprou logo no início, fizemos foi Finame, foi? Foi. Fizemos um Finame no BNDES para conseguir comprar esse. Depois veio esse outro Perquinhão. Então, a gente tinha um controle de qualidade rigoroso, e até porque sem o qual não era possível você produzir e garantir a qualidade desses produtos como a gente se propunha e conseguia fazer. Então, a parte do controle, aí tem o laboratório, que sempre foi muito enfatizado pela nossa gestão, digamos assim, na nossa atuação como empresários. A gente tinha absolutamente certeza disso, né, que sem essa infraestrutura de analítica, mínima que fosse, e nesse caso a gente precisava de cromatografia gasosa, a gente não ia conseguir. Ninguém fazia nada perto disso no Brasil, com certeza não fazia. E aí tem toda uma visão da estrutura industrial, né? Dá para vocês verem.
Aí, aqui já com cristalizadores, né, que a gente passou a trabalhar com muito sólido, né, quer dizer, tendo que recristalizar, então, e fazer algumas sínteses, né, sistemas diversos, né, caldeira elétrica, e ele, trocador de iônico, uma super estufa, né, e, enfim, toda uma estrutura industrial. Bom, aí vai aparecer a carinha da gente, bom, pelo menos vocês vão me ver de cabelo preto, pô, eu e o Evandro. Né, já tivemos cabelo preto, vocês vão ver que é certo. Então, bom, aqui já aparece, tá vendo, Evandro, aqui? Cabelo e barba pretos. Olha só que maravilha. E eu aqui, olha só, que galã. Enfim, a Vera também aqui escondia, o Carvalhais. Isso aqui foi uma exposição, né, no primeiro Congresso Latino-Americano de Cromatografia, que eu fui um dos organizadores. Logo depois que eu voltei da França, fiz muitos contatos lá e tal, e junto com o Fernando Lanças, lá da São Carlos, né, que fizemos esse congresso. E aí teve uma exposição e a gente se virava, a gente fazia exposição em tudo quanto era lugar e tal, para divulgar o produto, divulgar a marca. Aí aparece mais uma vez, aí a gente, né, bons tempos, né, Evandro lá no seu querido cromatógrafo, olhem bem o detetor, o registrador, hein? Isso aí é coisa realmente jurássica. Registrador com pena que subia e descia e tal. Carvalhais fazendo lá, sei lá o quê, um filtro, e eu fingindo que estava trabalhando. Deve ter sido para tirar foto, certamente. Mas o detalhe que eu queria chamar a atenção é que a gente fez uma opção estratégica de, ao invés de comprar uma grande coluna de destilação, né, de grande porte, com vazão elevada, a gente fez uma opção de dispor de várias colunas. A gente tinha uma bateria de talvez uma dezena dessas, por aí, um pouco mais também, né? Colunas de média vazão, mas que permitiam a gente produzir vários solventes simultaneamente e tal. Então, tinha um desenho todo especial, a gente trabalhou nisso, né? Aprendemos também a fazer isso, né? Quer dizer, aprendemos com a prática, né? E... Bom, e aí começa uma trajetória ainda mais bem sucedida, a gente começou a exportar. A exportação é um negócio super interessante, desejável, não tanto pelo que você recebe como produto da venda, não necessariamente é o importante, mas isso consolida a tua marca. Isso é uma demonstração inequívoca para o mercado que te interessa, que no caso é o brasileiro, que a gente realmente tinha qualidade, a gente conseguia concorrer, e aí é uma concorrência internacional, né? E aí aparece a gente sendo... aqui no caso, exportando para... Aqui foi o quê, hein? Equador. Aqui é Equador, aqui foi Uruguai. Bom, aí surgiram naturalmente várias reportagens, porque não era muito comum, e ainda não é, né? Se não era naquela época, hoje também continua não sendo. Você é uma empresa nacional de pequeno, médio porte, exportar tecnologia, exportar produto com valor agregado alto. Esse é o nosso problema. Nós sabemos bem disso. A gente exporta commodities, né? Exportar produto de valor agregado, a gente tem muito poucos exemplos. E a gente estava fazendo isso. Então, isso despertou interesse na época da mídia e tal. E aí, eu trouxe um vídeo que eu espero que rode, né? Deve dar uma grande satisfação para o empresário quando ele vê sair da sua fábrica caixotes como esse aqui. Principalmente quando os caixotes vão para outros países em troca de divisa forte. Isso tem acontecido com muitas micro, pequenas e médias empresas brasileiras que andam exportando por aí, de confecção a alta tecnologia. E esse é o caso, por exemplo, desse grupo aqui, o Grupo Química Industrial, que está exportando já há 3 anos para outros países da América Latina. Essa encomenda aqui, por exemplo, é para o Peru. O Grupo Química pertence a 3 professores de Química da Universidade Federal do Rio de Janeiro, que há cerca de 10 anos resolveram se tornar microempresários. A ideia inicial era só essa. E quem dissesse, naquela época, que eles acabariam tendo uma fábrica com mais de 90 empregados e que exportariam suas fórmulas para a América Latina, certamente ganharia dos 3 um diploma de gozador. Mas isso tudo aconteceu. Eles hoje são exportadores mesmo. A vantagem de exportar não está só em obter divisa do exterior, não, né? Não, certamente não. Eu acho que é importante considerar os efeitos benéficos de marketing, né, associados à venda ao exterior. Quer dizer, isso implica que a empresa tenha necessariamente se desenvolvido internamente, em termos administrativos e, sobretudo, em termos de produto. O que vocês precisaram modificar na empresa para começar a exportar?
Nós tivemos que nos adaptar às normas internacionais. Nós já tínhamos um produto que foi concebido como substituto de importação, portanto já tinha qualidade internacional, mas que teve que ser adaptado. Quer dizer, não só o produto, mas até o processo de comercialização, quer dizer, associado desde o momento em que vai ser processo pedido até a expedição, que tem características peculiares à exportação. É difícil para a pequena empresa conseguir exportar? Exige, sem dúvida, como a gente está se referindo, exige um esforço de adaptação e de aprendizado. Quer dizer, em geral, uma pequena empresa não tem uma estrutura naturalmente constituída voltada para o comércio exterior. É preciso que esses técnicos dos diversos níveis sejam criados, né? Façam cursos. Quer dizer, existem órgãos, né, que se preocupam com isso, como o SEAG, o FUNSEX e outros órgãos que permitem a especialização, né, dos técnicos na área de exportação. Marcelo, que tipo de apoio o Sistema Sebrae pode dar ao empresário que deseja iniciar exportação ou então que já está exportando? Correto. O primeiro contato que o empresário deve fazer com o Sebrae deve ser através do balcão do empresário. Tá? No balcão do empresário ele vai obter informações mais voltadas para esse início propriamente, seja de registro, aquelas informações básicas para o seu engajamento no mercado internacional. Para quem já está exportando? Para quem já está exportando, a gente teria algumas facilidades a nível de informações objetivas na parte de incentivos, de busca de clientes internacionais ou mesmo de participação em eventos internacionais. Em termos de treinamento, oferece alguma coisa? Temos. O nosso treinamento está voltado para capacitar as empresas e os empresários de modo a eles operarem melhor no comércio internacional. Seja ajustando os preços deles, dando técnicas de negociação, informações sobre frete, seguro, câmbio e, inclusive, a utilização de serviços de terceiro. Bom, aí aparece o cara falando uma empresa, a empresa enchendo a bola da empresa, não sei o quê, dizendo que, pô, a gente é apenas o máximo e tudo mais. E eu falando das dificuldades de você exportar, né? Quer dizer, você, traduzindo, assim, simplificando o que eu coloquei ali, o produto nosso já era de nível internacional. Porque o nosso produto, foi concebido como produto de substituto de importação. Então, ele já tinha qualidade internacional, sem dúvida. Mas, para você poder exportar, muito complicado, né? Um rolo, né? Muita... E a gente, olha lá. Era eu. Aquilo lá sou eu, gente. Ó. Eu. O tempo é cruel. Ele falou, o tempo é cruel, é duro, né? Olha lá, o brinquinho lá. Estou cheio de mar, mas enfim. Bom, de qualquer maneira, isso foi uma evidência, né, da nossa ascensão, né, dentro desse segmento. Quer dizer, mostrando que a empresa estava crescendo e tal. Nessa ocasião nós já tínhamos, sei lá, 80 empregados. Então, uma empresa já de médio porte, estruturada. E aí a gente, eu acho que ela usou muito essa exportação, né, como uma alavancagem mesmo de convencimento adicional para o pessoal brasileiro, né, para as empresas. A gente tinha uma grande penetração na indústria farmacêutica, né, fortemente, não só por causa do solvente, mas por causa começamos a desenvolver uma série de sais, uma série de produtos específicos. Aí no final, até foi a sugestão do Evandro, tem um conjunto de coisas que a gente acabou fazendo ao longo desse período. Então, quer dizer, para resumir essa abordagem dessa empresa, né, que eu espero que vocês façam uma correlação, eu acho que eu quero enfatizar isso, né, da correlação da existência dela, né, e do desenvolvimento que ela teve, muito em função da formação que nós tivemos. Quer dizer, se não tivéssemos tido a formação que tivemos no estudo de química, na nossa pós, na nossa atividade de iniciação científica, depois com pesquisadores do projeto de estoquímica, quer dizer, sem isso, a gente não teria conseguido ter essa coragem, porque não é trivial você ser empresário, não é mesmo. Mas essa coragem tem que ter embasamento, né? Uma coisa que eu queria chamar a atenção também, é interessante, eu não sei, o Jair não teve tempo de falar isso, a gente tinha umas atividades muito, muito peculiares, né? Além da formação que tivemos adicional, como eu já falei, de química orgânica, análise instrumental, etc. A gente tinha umas atividades, digamos assim, em mutirão. Você lembra disso, Evandro? A gente fazia, por exemplo, fizemos uns 100 padrões, não foi isso? Um número assim, dessa ordem de grandeza, sem exagero. Uns 100 padrões de hidrocarbonetos
Você deve ter participado disso também. Não sei, a gente fazia um rodízio, né? Acho que você não estava aqui no Rio nessa época. Enfim, a gente fazia uma série de sínteses, né? Claro que esse período era na pós-graduação. Né? Isso. Só pode estar entendendo que seria lá na empresa. Ah, não, tá, porque eu estou misturando. Eu vou não estar chamando atenção, porque isso já é esclerose, né? Já estou misturando as coisas. Eu estou voltando agora para a pós-graduação. Quer dizer, na época que a gente estava no estudo de química e no projeto de estudo de química, a gente tinha várias atividades de formação e eu queria chamar a atenção disso que me pareceu marcante. Era exatamente esse programa que de síntese de padrões, né? Foram, como eu disse, uma centena deles. Então a gente fazia as sínteses, né? As diversas sínteses, né? Tinha Grignard, tinha, enfim, fazia halogenação, quer dizer, enfim, tinha toda a hidrogenação e tal, quer dizer, um pegava do outro, né? Quer dizer, você começava a fazer a síntese, o outro entrava no teu lugar, tipo revezamento, né? E aí o último, malandro, não era mole, né? Porque às vezes a quantidade de produto que de partida era quase nada, que você não tinha as cetonas e os aldeídos que a gente precisava e tal. Aí no final, malandro, aquela doideira, você tem um negócio lá dentro do balão, será que está lá dentro? Aí tinha no final era gota, né, cara? Então é realmente uma coisa muito interessante. Então a gente teve também esse treinamento de bancada, né? Que todos nós fazíamos, né? Foi uma coisa muito, muito marcante. Isso te dá muita confiança. Você adquire uma consciência de que você é capaz de fazer aquele troço. Isso é muito importante. Né? Foi, eu acho que nos enriqueceu enormemente. Bom, aí é só uma... A gente desenvolveu um processo alternativo aí de concentração de alcaloides. Isso, vou falar muito rapidamente. Existe um conjunto de alcaloides, né, que são chamados, vincristina e vinblastina, são dois alcaloides anticancerígenos que são de origem natural, ou seja, eles não são sintéticos, eles ainda são, parece que ainda hoje é assim, eles são obtidos por extração da vinca, né, que é uma planta que aqui no Brasil tem muito, né, sobretudo no Nordeste então tem muito, né, tem uma florzinha triangular, como se fosse um trevo, né, um trevo de quatro, né. Não é Maria Sem Vergonha, não é exatamente a Maria Sem Vergonha, porque é outra espécie, mas dá muito. E a gente desenvolveu um processo alternativo, eu faço questão de colocar isso, porque isso tem conexão, esse desenvolvimento, esse processo alternativo que a gente desenvolveu, ele tem conexão com o resto que vocês vão ver no final da palestra, porque é uma linha que eu acabo tendo perseguido até então, né? Tenho feito muita coisa nessa linha. Esses alcaloides eram caríssimos, né? Sem nenhum exagero. Na época custava $1 milhão o quilo, era uma coisa de doido. Eu não sei como é que está agora, mas enfim. E aí, a gente teoricamente podia fazer no Brasil, porque tem muito matéria-prima e tal. E aí a gente desenvolveu um processo que é o seguinte. Esse processo aqui é o processo convencional, né? Você pega um extrato bruto de uma planta, né, qualquer, faz uma extração. E no caso, se você tiver, quer dizer, faz uma extração primeiro, depois você faz uma partição, se o alcaloide é alcalino, né, básico, então você faz uma extração com ácido, neutraliza e precipita. Tá? E depois precipita e faz uma outra extração e obtém o alcaloide. Então essa linha aqui é uma linha convencional. A gente conseguiu testar um sistema usando cromatografia frontal que funcionava muito bem. Uma coisa muito, inteligente com certeza, mas prática. Vejam só, se você tem uma solução aquosa de um alcaloide, se você neutralizar esse alcaloide, ele está lá, e se você pegar essa solução aquosa, que você tá, o teu alcaloide está lá dentro, e você passar numa coluna de fase reversa, uma coluna hidrofóbica, o que vai acontecer? Você vai ter retenção infinita. Quer dizer, tudo que é orgânico que esteja naquela água, naquela solução aquosa, vai ficar retido no topo da coluna. Então, quer dizer, é mais ou menos essa a ideia. Uma ideia que, quer dizer, a gente chegou a testar, eu fui para a França, fiz um monte de testes, etc. O negócio tinha tudo para funcionar, realmente tinha tudo. E baseado nesse processo, eu estou dando uma baita numa simplificada, né, porque isso demorou um tempão e tal, a gente, nós propusemos uma empresa para ser incubada na incubadora da COP, né? Com base nesse projeto, com o plano de negócios, que a gente chama, né? Com o plano de negócios em cima desse projeto, na linha de cromatografia preparativa. Mas aí fomos aprovados, né? Fomos aceitos na incubadora da COP, mas aí não deu tempo da gente dar sequência. Mas esse foi realmente um legado. E uma série de outras coisas, né? O Evandro vai se lembrar bem, né? Desculpe.
o edetato férrico e óxido de cobre que a gente fazia lá para uma empresa lá, a Prodome, né, que era um troço super complicado de fazer, porque as especificações eram super rigorosas, né? Esse produto entrava num polivitamínico deles lá, que eu nem me lembro o nome qual era, mas tinha um polivitamínico deles. Então, o óxido de cobre me fez ir inúmeras vezes a Campinas e Evandro Rieden, né? Para a gente poder se acertar e fazer o produto conforme eles queriam, né? Mas a gente com condições de processamento interno, né? A gente fundamentalmente fazia cristalizações fracionadas, né? O Evandro lembrou bem para mim outro dia, solvente para geoquímica, né? Esse conceito, na verdade, fomos nós que lançamos, porque não existia esse solvente. Depois a gente chegou até a negociar com o Sempes algum tipo de consultoria nessa área. É um solvente que seja capaz de ter a pureza adequada para ser utilizado numa extração e num estudo sistemático de enfim, para geoquímica, de sedimentos, né? E uma série de outros lá, né? Conservante de fumo para Souza Cruz, reagente de baixo teor de metais, para controle de agrotóxicos, né? Uma série de registros industriais que a gente andou processando. Essa cetonitrila que a gente fazia lá para controle de poluição de automóvel também, que eram volumes enormes, né? E esse oleato de fulfurilo, você se lembrava disso? Não? Oleato de fulfurilo, enfim, para rocha. Enfim, uma série de outras coisas. Então, ou seja, para mim e para ele que participamos disso, né, meio que nostálgico nessa, né, essa volta ao passado, mas eu acho que, como eu disse e falo pela Enésia uma vez, a importância que eu estou dando para colocar isso para vocês exatamente para chamar a atenção do quanto o Instituto de Química e a pós-graduação nos foi importante, né, para que a gente pudesse ter essa possibilidade, né, de ousar, né, como nós ousamos. Bom, agora vamos falar um pouco mais de uma coisa um pouco mais técnica, né? Não que isso não tenha sido sério, mas enfim. Entrando na linha da pretensão que eu falei a vocês de uma pesquisa voltada, e eu fiz uma seleção do que eu tenho feito, mas com esse foco. Quer dizer, tentando dar soluções simples e soluções viáveis e aplicáveis em campo e tudo mais. Quer dizer, essa um pouco da pretensão. Então, isso aí que a gente andou desenvolvendo. Eu também cometi um erro, né? Eu tenho visto nas outras transparências as pessoas agradecendo. Eu tinha que montar uma lista enorme de gente que eu vou agradecer, porque tem vários doutorados aqui, tem vários mestrados. Eu vou citar o nome, mas, enfim, eu devia ter escrito. Eu não sei se vai ficar registrado aqui a apresentação. Mas eu posso botar, porque não fica justo eu botar o nome. Tem que botar o nome de todo mundo, pô, né? Enfim, identificação da presença de aditivos detergentes e dispersantes de gasolina. Isso aí é uma patente que a gente... Então vejam só que coisa, modéstia à parte, bem bolada. E aí, de novo, vocês vão ver o traço a mesma ideia dos alcaloides, né? Na mesma direção. Então, o que acontece é o seguinte: a gasolina brasileira, as gasolinas, não só brasileiras, as gasolinas mundiais, elas são aditivadas. E esse tipo de estrutura aqui são um exemplo de aditivos de detergente e dispersantes. Ou seja, você tem uma estrutura, uma cadeia. Pode ser uma cadeia desse tipo, isobutilenos, ou uma cadeia com óxido, alguma coisa. E você sempre tem uma amina, tem alguma coisa polar, até porque o dispersante funciona assim. Né? Ele é bipolar. Aliás, está na moda esse bipolar, né? Bom, não sei se está na moda. Não sei se está na moda, tem uma porrada de gente bipolar por aí. Então, os dispersantes de detergentes são bipolares. Então, então essas substâncias são adicionadas à gasolina para poder, naturalmente, exercerem uma atividade de dispersão, diminuir os eixos de depósito e tudo isso. Só que não existe nenhum ensaio no mundo para você identificar aditivos detergentes. Não existe um ensaio, simplesmente não existe. Ou seja, cada um de nós, eu inclusive, boto gasolina aditivada e acredito que tem aditivo lá dentro, né? Porque não tem outro jeito. Ninguém garante, nem a Petrobras, nem a ANP, ninguém, porque... E aí a gente achou que, porra, não tem um jeito de a gente descobrir isso. Então a gente, a primeira teste que eu fiz disso foi até numa disciplina da Escola de Química, na Desenvolvimento de Processos Orgânicos. A ideia é o seguinte, vejam só. A gasolina, ela é um hidrocarboneto, uma mistura de hidrocarbonetos, né, basicamente. Então, se eu colocar um troço desse aqui, eu não sei a fórmula, eu não sei a composição exata, porque isso é segredo industrial. Essas empresas de aditivos não patenteiam. É segredo industrial mesmo, que os caras vendem pacotes, né? Tipo Lubrizol,
Infineon, enfim, tem uma meia dúzia de empresas no mundo que é meio que um oligopólio que nessa área. Eles não patem uma, quer dizer, a gente não sabe o que é direito, mas a gente tem uma ideia do que seja. Fundamentalmente, a gente sabe que são moléculas bipolares de peso molecular bem mais elevado que a gasolina. Alguma coisa na faixa de 1000, alguma coisa assim. Porra, então, o que, que nos ocorreu? Porra, se eu pegar uma coluninha de sílica, né, polar, e passar uma gasolina contendo esse negócio, o que vai acontecer? Porra, esse troço vai ficar preso lá. Porque é polar, a gasolina não é. Então eu vou ter uma retenção considerável, preferencial desses aditivos nessa gasolina. Se isso acontecer, como é que eu revelo? Como é que eu dou um jeito de fazer esse troço aparecer? Como é que eu vejo que está lá o negócio? Tudo isso com uma perspectiva, digamos assim, de soluções simples, né? Nada. E aí, tipo, mas vem cá, se o troço é alcalino e ficou preso ali, aquela regiãozinha ali deve ficar alcalina. Então, pô, vamos passar um indicador ali, se passar um indicador. Enfim, resumindo a conversa, foi isso que a gente fez. A patente que a gente depositou é exatamente isso. Estou dando uma baita, uma simplificada, mas é essencialmente isso. Quer dizer, você tem aqui uma pipeta Pasteur contendo sílica. Você pode até usar um cartucho pronto, né? Claro, um cartucho desses disponíveis, né? Existem cartuchos comerciais para serem adquiridos. Para clean-up, né, de uma forma geral, tem cartucho de tudo quanto é tipo. Mas nem precisa, você pode fazer isso com uma pipeta Pasteur, bota um qualquer coisa aqui para segurar a sílica e você injeta a gasolina lá dentro com uma seringa qualquer, com um O-ringzinho, uma coisa que possa permitir você colocar a gasolina lá para dentro. Depois, tem um pequeno detalhe. Como a gente tem que usar o álcool no processo que se segue, a gente teve que fazer nós temos que retirar o álcool da gasolina primeiro. Porque a gasolina nossa, vocês sabem, tem álcool, tem 25% de álcool. Só que esse processo, ele é muito simples. Ele é um processo que pode ser executado em qualquer posto, que aliás, é até obrigação do posto fazer, que ninguém faz, mas é o tal do teste da proveta, que vocês talvez tenham ouvido falar. Que é essencialmente um ensaio em que você bota uma proveta com a tua gasolina, contendo álcool, e uma solução salina, né, cloreto de sódio. Você sacode lá, o que vai acontecer? Naturalmente, a polaridade do álcool vai se dirigir para fazer a coisa, e você tem duas fases, aí você faz uma continha lá e vê quantos por cento que você tem de álcool. Então, essa operação é muito simples. Então, na verdade, eu tenho que fazer esse ensaio que eu estou dizendo para vocês com a gasolina sem álcool. Então, voltando, eu pego a meu tubinho, a minha pipeta Pasteur, coloco lá a minha gasolina, passo um certo número de tem várias opções, vários indicadores de ácido base. Depois eu lavo o excesso do indicador e aí eu vou ter como resultado isso aqui. O resultado o que é? Se eu tiver uma gasolina com aditivo, eu vou ter algum tipo de situação desse tipo assim. No caso aqui é um azul de bromofenol, sendo brometimol, que é o que deve ter sido usado. Se não tiver nada, se não tiver aditivo, não tem nada. Não vai ficar nada retido. Então é um negócio muito simples e você ainda tem uma semi-quantitativa. Você tem uma. Não é a intenção não é você determinar quanto tem. A intenção é saber se tem mais ou menos quanto. Então, quer dizer, essa patente foi depositada o ano passado, uma patente da UFRJ, né? Enfim, da UFAM, porque isso é na verdade. Na verdade, essa tese foi feita aqui, foi feita na escola, né? Mas, quer dizer, na verdade ela foi feita na escola, mas ela foi defendida na UFAM. Porque a garota que fez a tese comigo, a Cristiane, o marido dela é militar, então o cara veio pro Rio, aí aquela coisa, eu conheci o cara da UFAM, o cara falou, Dávila, porra, tem que fazer uma tese com essa menina. Aí ele me deu uma tese, eu falei, essa eu não quero, fazer uma outra. E aí, resumindo, fizemos esse trabalho aqui, ela defendeu sob sigilo lá na UFAM, sem problemas, né, isso é possível fazer, e aí a coisa evoluiu. Então vejam que é a mesma ideia, tá certo? Quer dizer, a tal da coluninha lá, eu diria que é uma coisa que me acompanha. Persegue essa galera, acho que eu que persigo ela, não é ela que me persegue, mas enfim. Continuando. Aí já vem mais coluninha aí na parada, né? Vocês não vão se livrar tão facilmente disso. A outra alternativa, outro processo que a gente desenvolveu, foi um método para determinar biodiesel em diesel. Bom, o método que se usa é conhecido, um método que é usado em laboratório, um método tranquilo, que é a determinação da carbonila. Né? O biodiesel, vocês sabem, é uma mistura de ésteres, e quando você adiciona éster
no diesel, que é um hidrocarboneto. Quer dizer, o diesel não tem carbonilha nenhuma, então, obviamente, ele é transparente na região lá de 1740, 50. Então, você, tendo a presença do biodiesel, você naturalmente integra lá e dá um, faz uma sem problema. Agora, como é que vai fazer isso no campo? E é muito necessário isso. Tem sido colocado até como um obstáculo até para o desenvolvimento desse segmento. E então, quer dizer, a gente fez essa proposta. Na verdade, esse trabalho, ele não foi, nós, quem, ele começou, né? Ele começou com um cara de Goiás, né? O Antonioz, o professor Antonioz, e junto com um aluno. Eles começaram, foram os primeiros que usaram, eu fiquei até com inveja dele, porque ele teve ideia primeiro, de usar um ensaio colorimétrico que usando um spot test para identificação de ésteres. Quer dizer, essa reação que vocês estão vendo aí é uma reação de identificação de ésteres, padrão. É uma reação que vocês veem, tem um éster lá, você faz um ácido hidroxâmico, um hidroxamato de sódio, no caso, e transforma ele em hidroxamato férrico. Esse hidroxamato férrico é colorido e, portanto, a cor é proporcional à concentração e aí você tem condição de fazer. Só que o Antônio Ozzi fez isso, e o aluno dele, esse Correia, né? Eles fizeram, mas não, a gente resolveu dar um plus nesse negócio. Quer dizer, a gente resolveu separar primeiro o diesel do biodiesel, coisa que não é difícil. A mesma lógica, né? Quer dizer, você tem diesel é apolar, hidrocarboneto, e o biodiesel polar, ésteres. Se você fizer uma cromatografia a mais simples, um pouquinho de sílicazinho, você consegue separar, quer dizer, você consegue que o biodiesel fique retido na sílica, porque é polar, e o diesel sai. E aí você faz posteriormente a eluição desse biodiesel retido com etanol, né, nada mais amigável, e aí procede a reação. Só que aí você não tem a interferência, porque, ou seja, é uma coisa lógica. Você vai analisar, você quer analisar 5% em 100. Então, por que você não tira os 95 primeiro e fica só com 5? Ou seja, transforma uma análise de traço numa análise direta. Né? É aquela coisa que eu acho, aí é um recado para todos nós químicos, né? A gente tem uma certa preguiça, né, ultimamente. Os métodos analíticos se desenvolveram de uma tal maneira. Tu já ouviu um cromatógrafo, cara, que faz análise de biodiesel? Pô, o cara faz tudo. Tu enfia o óleo de um lado do outro, o cara faz, derivatiza, porque tem que derivatizar, porque é muito pesado. Ele derivatiza, enfia, sai. Quer dizer, a gente não faz mais nada, praticamente. Quer dizer, a gente está meio que, eu estou falando da gente, uma autocrítica, mas quer dizer, chamando a atenção de que a gente tem ferramentas analíticas, né, que são fáceis, que são simples, né, e que podem simplificar as nossas análises. Então, a nossa contribuição, portanto, foi... Vou passar aqui antes, né? Quer dizer, a gente tem aqui uma amostra de... chamado BX, né, no caso, atualmente é B5. Você passa numa sílica lá, uma coisa mais ou menos assim, é uma seringuinha, uma seringa de 3 ml com sílica. Você faz a separação, aí você tem duas frações, o diesel, que é a fração menos retida, e o biodiesel que você obtém na sequência. E aí depois você faz o ensaio do teste hidroxâmico que eu acabei de mostrar. Isso aí é realizável em campo. É uma coisa, né, você tem que... São essas operações, o que você tem que dispor é de uma placa, dessas placas de aquecimento com vários furinhos lá, tem uma placa, tem um nome disso, eu esqueci agora, para você poder aquecer a tua reação, para gerar o hidroxamato férrico, e aí, mas isso dá perfeitamente para fazer em pouco tempo, em qualquer lugar, né? É uma coisa bem, bem viável. Aí aparece a sequência toda, eu não vou entrar no detalhe, mas é a sequência que leva a identificação do biodiesel. E aí você cria uma escala de cores, né? Uma escala de intensidade de cores proporcionais a 1, 2, 3, 4, 5%. O erro é de 1%, mais ou menos, você interpolando dá mais ou menos 1, ou seja, você consegue saber se tem 4 ou 5, 5 ou 6. Quer dizer, e o que acontece no Brasil atualmente, né, nessa área de biodiesel, entre outras coisas? O biodiesel ele é comercializado através de leilões pela ANP, pela Petrobras. A Petrobras compra o biodiesel e distribui para as outras distribuidoras. Bom, as distribuidoras têm a sua área de atuação, né, e naturalmente tem que
prover um BX, né, no caso o B5, em toda a sua cadeia de atuação. Só que o Brasil é um país enorme, então qualquer, no centro-sul, então, é muito comum isso, qualquer distância é 1.000 quilômetros. Como é que você transporta o biodiesel de uma base para outra? É com diesel, né? Quer dizer, o biodiesel já é mais caro, aí você não tem que transportar ele com... Então há uma tentação, que parece que acontece mesmo, certeza a gente não tem, mas... Quer dizer, o cara compra o biodiesel, ele desova tudo ele, mas ele, ao invés de botar 5 de um lado e 5 do outro, ele bota 8 aqui e 2 lá. Quer dizer, gasta menos frete para poder fazer. Então você tem uma... Quer dizer, eu usei todo o biodiesel que eu comprei, só que eu não botei direito, né? Então essa necessidade de você estar no campo, uma maneira de você saber, pô, tá mais ou menos quanto. Então isso aí é necessário. O pessoal da Sidcom já conversou comigo. Eles, como são mais sofisticados, eles querem um troço melhor. A gente está fazendo agora um ensaio usando uma colorimetria com visível, né? Com aqueles espectrofotômetros portáteis, né? Isso já está acabando. Tem uma menina que está fazendo aí um trabalho de final de curso. Então, quer dizer, uma solução que me pareceu elegante. Só que tem um outro problema. Quer dizer, o biodiesel, quando você analisa o biodiesel, você tem naturalmente os ésteres lá dentro. E a análise convencional não permite saber se você está analisando biodiesel propriamente dito, né, os ésteres metílicos ou etílicos, ou os triglicerídeos, porque a carbonila está lá, ela aparece no mesmo lugar. Quando você mede o biodiesel, você não tem certeza se você está medindo biodiesel, não, no infravermelho. Você tem certeza que tem carbonila. Então, se você quer resolver adulterar, isso possivelmente vai acontecer quando começar a aumentar a quantidade de biodiesel, as pessoas serão tentadas a fazer isso, né? Por enquanto não vale a pena, 5% é pouco. Mas quando aumentar a quantidade, vai poderá. Então a gente fez um estudo e aí fizemos geramos uma alternativa semelhante, também com extração em fase sólida, para poder fazer essa separação. Então aí aparece, só que essa segunda extração em fase sólida que está aqui, ao invés de ser com sílica, é mais sofisticada, é uma extração usando o amino propilsilano, é uma fase diferente. Mas para não entrar no detalhe, vejam só que interessante. Isso aqui é o resultado de uma tese de doutorado, que, aliás, ela é a Débora. A Débora foi aprovada no departamento de vocês. Vai ser docente, né, fiquei super feliz, ela vai ser docente daqui de Química Analítica. Nesse último concurso. Ela fez esse doutorado aí comigo. Então, a minha filha científica, enfim. Uma belíssima aquisição, que ele é ótimo. Bom, não é à toa que foi selecionada, né? Enfim, vejam só, aqui eu tenho uma separação por HPLC, uma separação também bastante elegante. Vocês vejam lá o monoacilglicerol, né? O biodiesel propriamente dito, os diacilgliceróis e os triacilgliceróis, ou seja, aqui, evidentemente, que numa mistura impura, né? De propósito, a gente fez uma mistura impura exatamente para poder aparecer a contaminação, né, dos mono de triglicerídeos. O biodiesel normal, um biodiesel comercial, ele é 96,5% no mínimo por cento puro. Portanto, a quantidade de mono de tri é muito pequena, são traços. Vai até 0,1, 0,2 mais ou menos, o máximo que é permitido. Nesse caso, a gente forçou a barra e fez um biodiesel impuro, até para mostrar quanto era possível fazer a separação das classes todas lá. Vejam só então que eu tenho o meu biodiesel aqui. Olha só, quando eu faço aquela extração que eu falei a vocês de fase sólida, né? Aquela segunda extração fase sólida, eu tenho duas frações. Uma contendo o biodiesel, está aqui, ó, e a outra sem biodiesel. Sumiu o biodiesel, eu fico só com as impurezas. Então esse negócio muito interessante, porque esse trabalho foi publicado, mas ainda não, acho que o nego não sacou. Mas o fato é que você tendo essa... Isso é fácil de fazer a beça. Pega um cartuchinho e passa a tua amostra e você obtém essas duas frações. Então, se você quiser analisar mono de tri no biodiesel, hoje em dia, como é que é feito? A tal do cromatógrafo automático que eu falei para vocês. Mas como é que é feito hoje em dia? Você pega o biodiesel, o B100, derivatiza e faz uma análise. Só que essa análise, ela é uma análise que tem um componente... Quer dizer, uma classe, né, de biodiesel que é predominante, 96%, 96,5% no mínimo. Então você tem um pico enorme na cromatografia e depois você tem uns meia dúzia de piquinhos lá que são mono de tri
que são as impurezas. Então, pô, se você tirar o biodiesel e analisar só a impureza, é muito mais fácil. É isso que vai acontecer certamente em breve, porque isso aí está sendo divulgado e tal. E essa mesma ideia foi usada para a gente desenvolver um método para fazer verificação da adulteração. Quer dizer, aí seria... isso aí é a separação, já mostrei, né, a separação do biodiesel do diesel. Você não vê o caso. Ué, onde é que está o negócio? Bom, eu não mostrei, mas enfim, fica óbvio, né, que você separando aqui, ó, desculpe, essa separação aqui, eu tenho a primeira separação em sílica, eu tenho diesel e biodiesel. Aqui eu faço uma segunda extração, aí tem o biodiesel propriamente dito e tem os outros, os acilgliceróis. Evidentemente que se eu fizer isso aqui no biodiesel que eu obtive da bomba, essa fração aqui não pode ter nada. Se tiver alguma coisa, basta dar qualquer corzinha que der aqui, significa que você tem uma contaminação e você tem uma adulteração, digamos assim. Então, essa é a ideia. Para a gente não andar um pouco mais rápido, a gente desenvolveu, aí na linha de adulteração de gasolina, a gente desenvolveu uns critérios de previsão de adulteração de gasolina. Por que isso? O fato é que a gente lá no laboratório, a gente tem um compromisso com a ANP de fazer o monitoramento de combustíveis do estado do Rio de Janeiro. São 1.600 postos, que são divididos em 8 regiões, e a gente faz uma amostragem diária e semanal, né, desse universo, de uma maneira estatisticamente correta, de tal maneira que você tenha uma ideia da qualidade desses combustíveis, gasolina, álcool e diesel. Existe um programa na ANP de marcação de solventes hidrocarbônicos. O que isso significa? Significa que solventes hidrocarbônicos que são passíveis de serem colocados na gasolina como adulterantes, eles são marcados. Ou seja, coloca-se lá dentro um marcador que, naturalmente, se for encontrado a gasolina, é porque o cara adulterou a gasolina. Só que esse teste é um ensaio por cromatografia gasosa, é um ensaio que custa aí uns 150, 200 reais, dessa ordem de grandeza. Então, qualquer coisa tem um valor desse tipo. Para a gasolina custa 3 pratas, né? Então, quer dizer, você fica difícil, você tem que pensar em coisas fáceis de você fazer e baratas, né? Então, sempre foi uma expectativa da gente tentar, bom, será que não dá para prever? Tem algum jeito de fazer? E aí, usando a mesma lógica da simplicidade, nós somos obrigados a fazer, e fazemos isso sistematicamente, em todos os ensaios, praticamente todos os ensaios de gasolina, álcool e diesel. Então, eles estão disponíveis. Estão lá, eu tenho planilhas desde 1999, tenho um montão de dados. Então, o que a gente fez? Foi até um trabalho de curso da Amanda, que depois virou uma tese. A gente pegou 900 e montão de gasolina, quase 1.000 gasolinas, que nós conhecíamos, nós sabíamos dentre as quais as que estavam adulteradas, ou seja, quais as que tinham marcador, e fizemos um estudo empírico. E chegamos à conclusão, eu não vou entrar no detalhe agora, que se uma gasolina tivesse 3 ou mais desses critérios satisfeitos, ela tinha uma grande chance de estar adulterada. E aí fizemos o estudo, e aí chegamos a esse resultado. Vejam só, aqui eu tenho aqui, ó, concentração de marcador, em parte por bilhão, esse marcador é feito nessa dimensão, análise também por detetor de ionização de captura de elétrons. Então vejam só, para as gasolinas que tenham 75 ou acima de 75 ppb de marcador, é quase 100%, 90% e outra 96%. Você tem quase certeza. Ou seja, o que é razoável, porque na medida em que você bota muito solvente na gasolina, você automaticamente altera profundamente ou intensamente as propriedades dela. Então ela fica mais suscetível de ser percebida, né? Essa é a ideia. É claro que se você tiver teores de marcador muito baixos, como é aqui, o teu índice de acerto tem que cair, porque obviamente você tem uma adulteração em pequena intensidade e o reflexo disso nas propriedades vai ser menor. Só que isso não custa nada, entendeu? Quer dizer, o custo disso é nenhum, porque eu já fiz todo o custo que está associado a isso,
já foi feito, eu tive que fazer essas análises. Eu só tenho que rodar um programinha, fazer qualquer coisa que me faça essa classificação. E eu tenho uma previsão dessa possibilidade de adulteração. E a gente, para simplificar, para evoluir um pouco mais, a gente fez, teve uma tese de mestrado agora, o cara fez um acoplamento disso e gerou um sistema portátil, que a gente ainda está para mostrar para a ANP, que eles não viram isso direito ainda. Ou seja, isso aqui, ó, é um analisador portátil, o nome está dizendo, ele é portátil. É usado largamente na indústria de petróleo, por todo mundo que trabalha nessa área, todo mundo tem esse equipamento. Esse equipamento, ele gera todos os parâmetros, e a gente faz isso no laboratório, né? Você pega esse equipamento, coloca a gasolina lá dentro e ele lê uma série de propriedades. RON, MON, curva de destilação, teor de benzeno, teor de aromato saturado de olefina, enfim, ele tem uma série de parâmetros desde que ele esteja calibrado. Então, esse equipamento, ele gera aquele, gera automaticamente a base do cálculo daqueles nossos parâmetros, né, que eu me referi. Aí o cara simplesmente fez uma tese de mestrado dele, foi juntar isso aqui com um sistema, pode ser até um smartphone. Ele fez até com um smartphone, mas pode ser com um PC qualquer. Aí você roda esse sistema e o sistema te diz se a gasolina está adulterada com um índice da faixa de 70% de acerto médio. Então, quer dizer, é um negócio do cacete. Por quê? Porque o cara da ANP, quando ele vai no posto, ele pega a gasolina, manda para mim, ou manda para qualquer outro laboratório dos 24 no Brasil. E aí, chega lá, a gente analisa e tá, não tem nada. Tipo batalha naval, né? Água. Quer dizer, um baita num prejuízo, um perda de tempo. O cara segura o posto lá, lacra a bomba, manda, fica mexendo o saco para dar o resultado na mesma hora. Ao passo que se ele tivesse uma ferramenta dessa, se ele fosse no posto e chegasse, rodasse esse troço em 5 minutos, sem nenhum exagero, ele vai ter uma ideia. Porra, se tiver fora, dificilmente vai estar adulterado. Porra, se tiver dentro, provavelmente vai ter. Vai ter algum tipo de perda, talvez sim, 70%, porra, melhor do que nada. Então eu diria que... E o custo disso é muito baixo, como eu falei, não tem grandes custos. Bom, e para a última coisa... Está quase acabando, gente. A última coisa. Uma das coisas mais interessantes que eu já fiz até hoje, vocês não vão acreditar. O negócio é o seguinte, os caras um dia da Petrobras me chegaram para mim, não só para mim, para outros, e disseram assim, escuta, professor, eu queria que o senhor desenvolvesse um negócio que eu colocasse na gasolina e dissesse se ela estava adulterada ou não. Mas olha, não quero nada complicado, não quero LED, não quero probe, não quero nada disso, eu quero um negócio que você coloque lá. Aí eu falei para ele, pô, meu cara, não vai um cafunézinho também? Pô, sabe, porque porra? Bom, mas enfim, aí o cara, aí eu falei, olha, isso aí não é um problema trivial. Mas eu tenho uma abordagem metodológica para isso. Qual é a abordagem metodológica? Exatamente o que eu vou mostrar para vocês. Que eu queria muito repartir com vocês e chamar a atenção dessa técnica que é muito poderosa. Qual é a abordagem metodológica? É a tal da teoria de Hansen de dissolvência, que vocês ouviram falar provavelmente, já devem ter estudado um pouco, viram por aqui e por ali, mas um negócio realmente é muito poderoso. O que vem a ser essa teoria? O que vem? Eu vou falar isso em 5 minutos, não mais. Essa teoria diz o seguinte, você pode descrever num espaço tridimensional solventes e solutos em função de parâmetros, os parâmetros de Hansen, que estão associados às interações intermoleculares. Ou seja, existem, nós sabemos, pelo menos, sobretudo, três tipos de interação intermolecular. Aquela simples, né? Aquela tipo van der Waals, que acontece com todo mundo. A segunda, que é um pouco mais específica, que é que tem alguma polaridade, alguma coisa que tem um heteroátomo, que tem uma coisa assim. E a terceira, que é são aquelas estruturas que têm pontos de hidrogênio. Então, o Hansen, ele descreve qualquer coisa dentro desse universo, um universo tridimensional, e você tem, então, são coordenadas que colocam você numa região do espaço lá, que estão aqui representadas, né? Estão aqui representados. Então, você tem os três parâmetros do Hansen, e você tem, isso tabelado, tem muitas coisas disponíveis na literatura, muita coisa feita isso, esse troço é antigo. Você tem... descritas o que eles chamam de esfera de solubilidade, ou seja, vamos dar um exemplo aqui simples, vamos supor um polietileno. Então, um polietileno é um polímero e ele é solúvel em algumas tantas coisas. Então, ele vai ser solúvel numa combinação de solventes, pode ser uma combinação
ternária, binária, enfim, com N solventes. Solventes esses que certamente são, têm afinidades entre si e que, por sua vez, têm afinidade com o próprio polietileno. Então, essa esfera de solubilidade dá uma dimensão de, do que do universo de solventes dissolve aquele soluto. Então, essa esfera de solubilidade ela é disponível, tem tabelas para isso, você tem muita coisa já realizada. Quem trabalha muito com isso é a Rodia, né? A Rodia é uma empresa que vende solventes, então eles trabalham profundamente com isso. Quem tem necessidade, quem quer dissolver uma tinta, esse negócio que você está querendo dissolver lá, aquele trabalho que vocês estão... Dissolver lá aquele biocida de vocês, de repente pode ser fazer um estudo desse tipo, usando o parâmetro de Hansen. Enfim, então o parâmetro de Hansen permite então que você tenha essa descrição de solutos e solventes num espaço tridimensional. Desculpe, gente. Então, aqui, ó, você tem aqui uma representação de uma esfera de solubilidade de alguma coisa, de um polímero qualquer, ou de uma substância qualquer, não necessariamente um polímero. Aqui eu teria a gasolina, aqui eu teria o etanol dentro do universo. Então, supondo que vocês tenham entendido, assim, grosseiramente, como é que a coisa funciona, qual é a abordagem metodológica que eu falei para o cara que eu tinha? Se a premissa que eu vou colocar em seguida for verdade, tem chance da gente dar uma solução. Qual é a premissa? A gasolina ela tem uma certa característica, as gasolinas são feitas em várias refinarias, é claro que tem muitos petróleos diferentes e tal, mas fundamentalmente elas têm uma dinâmica de produção, elas são constituídas de correntes, né? Então, são chamadas até de blend, né? O nome está dizendo misturas, quer dizer, então correntes que são associadas até se enquadrarem nas especificações. Bom, então dada uma gasolina, ela tem esse perfil. Se eu adulterar essa gasolina, ou seja, se eu colocar solvente lá dentro, eu posso fazer isso de uma maneira sofisticada, botando mais de um tipo e tal. Se eu fizer isso, o que vai acontecer? Necessariamente eu vou modificar essa solvência. Ou seja, se houver essa diferença entre uma gasolina boa e uma gasolina adulterada, se houver essa diferença de solvência, e é provável que sim, sempre vai haver algum tipo de substância que dissolve numa e não dissolve na outra. É possível. Bom, com essa premissa, a gente trabalhou, fez o trabalho e, para minha surpresa, a gente conseguiu esse resultado, que é fantástico. Bom, eu botei o polímero 1 e 2, que eu não posso dizer qual é o polímero, mas enfim. A gente pegou 295 gasolinas do Brasil todo, que nós conhecíamos a origem, sabíamos quem que estava adulterado e quem que não estava, portanto, eu tinha certeza. Olha o índice de acerto. É muito alto. Realmente é um negócio fantástico. Agora, quer dizer, isso aí eu reputo de uma situação muito peculiar, só que infelizmente... Esse projeto, eu estou trabalhando nele agora na marra, mas na verdade é um contrato com a Petrobras que eu assinei lá que eu não posso fazer nada e eles não querem fazer nada. Então, quer dizer, sabe aquela coisa? Eu não posso usar, eles não deixam e fica naquele negócio. Enfim, a ciência. Mas eu estou trabalhando na marra mesmo, essa altura do campeonato, eu não tenho nada a perder. A gente vai, estamos desenvolvendo um sensor que vai usar esse polímero para tentar. Mas um índice de acerto é absurdo, é muito grande. Quer dizer, um negócio muito grande, merece... Então eu digo, leiam sobre a teoria de Hansen, pensem nisso porque é uma coisa muito poderosa. Falei muito, né? Gente, muito obrigado, desculpe aí todas as nostalgias da vida. E eu repito aí meu enorme prazer de estar aqui com vocês. E que vocês tenham aí uma dimensão dos dinossauros do Instituto, né? Mas que são profundamente ligados a ele e têm uma profunda gratidão, né, pela possibilidade da gente ter passado pelo Instituto, ter vivido. Então, esse é o depoimento que eu quero fazer. Obrigado.